Que atualização minguada essa que a Motorola tá liberando aí para essa linha Moto G que foi lançada em 2017, não é mesmo? E aí, galera, tudo beleza? O Anderson Conceição aqui do canal Meu Smartphone. Estou aqui pra... Passar algumas dicas para vocês que estão ansiosamente esperando a atualização no seu Moto G que foi lançado em 2017. Em 2017 foi lançado quatro smartphones da linha Moto G, Moto G 5, Moto G 5 Plus, Moto G 5S e o Moto G 5S Plus. Ao que parece a Motorola começou a liberar finalmente a atualização Android Oreo, só que minguada, né? Lentamente, por lotes. Mesmo se o seu dispositivo Estiver sem vínculo, a empresa não liberou simultaneamente a atualização para todos os dispositivos sem vínculo com a operadora, como fazia anteriormente com todos os outros aparelhos lançados no passado. Então essa atualização está acontecendo lentamente. Mas por que está acontecendo lentamente? Eu fiz um artigo no meu site, no meu, né, meu smartphone.com, não sei se vocês acompanham, não sei se vocês conhecem, mas o link está na descrição do vídeo, descrevendo a razão pela qual a Motorola decidiu fazer esse lançamento gradual né, da atualização. Isso porque as atualizações que ela lançou no modelo anterior, o Moto G4 Plus, por exemplo, que foi um dos smartphones mais vendidos aqui no Brasil, houve muitas reclamações depois do update. Qual a razão afinal? A Motorola está tendo cautela ao liberar o update em lotes, mesmo em modelos sem vínculo, pelo simples fato de que foram muitas as reclamações dos usuários após ter recebido a atualização em modelos antigos, como o Moto G4 Plus, por exemplo. Dessa forma, a liberação vai sendo feita aos poucos e ela vai recolher nos feedbacks desses que já receberam a atualização, assim a empresa poderá corrigir um possível problema antes que a atualização alcance todo o público e mais reclamações venham à tona. Então essa é a principal razão pela qual a Motorola está lançando essas atualizações lentamente. Ela primeiro está lançando para o Moto G5 Plus, posteriormente, dentro de alguns dias, algumas semanas, eu creio que ela vai lançar para o Moto G5S Plus e depois para as versões tradicionais, né? Moto G5 e Moto G5S. Agora tem um pequeno tutorial aqui, um tutorial muito simples de como forçar essa atualização no seu Moto G5 Plus, só funciona neste modelo atualmente. Se posteriormente eu conseguir o arquivo Ou outros detalhes sobre outros aparelhos Eu vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo Então se você quiser forçar a atualização No seu Moto G5 Plus Eu estou deixando o link aqui na descrição do vídeo De um artigo feito, um tutorial muito simples Muito rápido, esse tutorial consiste Em apenas baixar um arquivo Mover para a memória interna do seu smartphone Você pode baixar esse arquivo diretamente Do seu smartphone também, que vai direto para memória interna Baixou o arquivo Depois você vai em configurações Aplicativos, aí você vai lá é, tem uma barrinha lá em cima com três pontinhos onde aparece a opção lá mostrar sistema. Aí ele vai mostrar os aplicativos do sistema. Você vai em atualização Motorola, clica nessa opção. Aí vai ter lá permissões. Você clica em permissões, ativa o modo armazenamento. Feito isso, beleza, vocês já podem buscar uma atualização e vai aparecer a atualização. Tando o arquivo na memória interna e ativando essa opção, pronto, a atualização já vai aparecer para você. Isso funciona até mesmo em aparelhos que tem vínculo com a operadora. E vocês provavelmente sabem, aparelho que tem vínculo com a operadora só recebe a atualização meses depois. Então você pode forçar a atualização desse modo aí. O link está na descrição do vídeo, qualquer outra dúvida, deixa nos comentários que eu vou tentar ajudar vocês. Ou se eu não ajudar, outras pessoas que ver seu comentário vai tentar te ajudar. Então eu vou ficando por aqui, um grande abraço e até a próxima pessoal.